Um estudo produzido na UFSM identificou que o óleo de abacate ajuda a diminuir o estresse crônico, que é a reação do nosso corpo à pressão emocional sofrida por um longo período. Primeiramente, nós fizemos um estudo com cultura de células, com neurônios, né, que nós cultivamos aqui no nosso laboratório. Expomos a uma molécula chamada cortisol, que ela mimetiza o estresse, né, que ela simula o estresse nas células, nos neurônios, e tratamos depois, então, com o óleo de abacate, para que a gente pudesse ver o efeito desse óleo frente ao estresse. A pesquisa faz parte da dissertação do mestrado em gerontologia da Jéssica. Ela concluiu, a partir do estudo em células, que o óleo de abacate diminui o dano causado pelo cortisol nos neurônios. Nossos resultados mostraram uma importante ação neuroprotetora do óleo de abacate, o qual é rico em ácido graxo poliinsaturado ômega 3, que é uma molécula que tem um papel crucial na função e na estrutura cerebral. Pois suas deficiências já foram associadas a Alzheimer, esquizofrenia, transtornos psiquiátricos como a hiperatividade e déficit de atenção. Atualmente, a suplementação com ômega 3 ela é feita através do óleo de peixe. Só que, em função da poluição dos rios, muitos metais pesados e produtos químicos acabam se acumulando nos peixes. Então, a gente queria buscar uma alternativa a essa suplementação. E uma alternativa, então, seria o óleo de abacate, que a matriz química é bastante semelhante ao óleo de peixe. Pesquisar alimentos benéficos ao humor é o foco do laboratório de biogenômica no momento. O óleo de abacate foi o item que deu início aos estudos do Food Mood pelas cientistas da UFSM, que pretendem continuar na área. São alimentos que afetam, que atuam no nosso humor, no nosso sistema nervoso central, que são positivos para o nosso cérebro. São os alimentos que são capazes de afetar as alterações relacionadas aos transtornos de estresse e ansiedade. Como, por exemplo, os principais sintomas de estresse e ansiedade, né, são o excesso à falta de apetite, o excesso à falta de sono, a questão dos esquecimentos, né, das dificuldades de aprendizados. E os food moods são alimentos que são positivos, que melhoram a saúde do nosso cérebro. Estudar como a dieta vai influenciar nas nossas doenças, principalmente nos transtornos neuropsiquiátricos, é muito importante porque a gente pode estar contribuindo numa melhora do tratamento. Para aproveitar os benefícios do abacate no combate ao estresse, sem que haja um prejuízo de outras áreas do corpo, é preciso uma dieta controlada, baseada em recomendação nutricional.